Oi, eu sou o Diniz Vieira e seja bem-vindo ao meu canal. Nesta noite, eu te convido a receber em seu quarto a chuva da boa sorte, a chuva da sorte ilimitada, a chuva da prosperidade e da abertura de caminhos em sua vida enquanto dorme. Através desta meditação para dormir, eu vou te conduzir ao diálogo com Deus para pedir que as coisas fluam para a sua vida, para que as portas se abram e você finalmente receba as coisas que tanto tem desejado. Para começar o recebimento da chuva da boa sorte, feche os olhos agora. Nesta noite, a luz divina desce até o seu quarto, abençoando a sua vida, sua existência, seus planos e metas. Essa luz divina traz as bênçãos de Deus com sorte ilimitada. Essa luz traz abertura de caminhos, abundância. Essa luz divina destrava a sua vida e faz tudo acontecer facilmente. Deus vai concedendo sorte para você em todos os aspectos da sua vida. Nesta noite, Deus vai tocando em sua vida e permitindo que todos os seus desejos se tornem realidade. Deus sopra a boa sorte em você nesta noite enquanto você dorme. Nesta noite, Deus derrama um fluxo de sorte ilimitado para você. A sorte ilimitada fluirá em abundância em sua vida. A partir de hoje, tudo em sua vida vai dar certo. A partir de hoje, tudo aquilo que você focar, a sorte ilimitada vai fazer acontecer. Seus planos, suas metas, seus sonhos, seus objetivos vão se tornar realidade, porque a sorte ilimitada invade a sua vida. Deus percebe suas necessidades. Deus percebe o quanto você precisa ser feliz e Deus age neste momento em seu favor, abençoando sua existência com sorte ilimitada. Deus opera neste momento o milagre da sorte ilimitada e Deus te concede nesta noite a abertura de todas as portas. Tudo vai fluir para você. A sorte ilimitada se conecta com a sua vida pessoal e profissional. A sorte ilimitada fará você ganhar dinheiro inesperado. A sorte ilimitada fará você ter acesso a grandes oportunidades profissionais. A sorte ilimitada fará você conquistar qualquer objetivo. A sorte ilimitada fará você acordar todos os dias com o pé direito. Caia no sono, durma com Deus, pode relaxar, a sorte ilimitada está chegando. Deus vai entregar sorte infinita para você. Deus vai abençoar a sua vida com sorte ilimitada. Durma feliz, durma em paz. A sorte ilimitada está chegando.
você já é uma pessoa de sorte. A sorte é sua por direito. As pessoas vão elogiar como você tem sorte. Você vai fazer história com tanta sorte na sua vida. Você dorme feliz. Você adormece em paz. Você sabe em seu coração que Deus está abençoando a sua vida. Deus está enviando sorte ilimitada. Deus está abrindo seus caminhos de prosperidade, saúde, amor e bem-estar. Nesta noite, Deus te concede sorte ilimitada. Nesta noite, Deus te permite manifestar os seus sonhos e metas. Nesta noite, Deus envia a avalanche de boa sorte para você e para sua família. Você dorme com o seu corpo envolvido na energia da boa sorte. Nesta noite, Deus toca em sua mente e remove todo o pensamento negativo sobre sorte. Deus limpa o seu passado e faz você confiar que você tem sorte. Você é uma pessoa de sorte. A partir de hoje, você tem sorte ilimitada. A partir de hoje, você tem sorte infinita. Deus purifica seus pensamentos e você confia que tem sorte. Deus vai abrindo as portas da boa sorte nesta noite. Dormindo, a sua mente relaxa definitivamente e acessa a vibração da boa sorte. Deus está resolvendo seus problemas e entregando muita sorte para você. Deus desbloqueia sua vida. Tudo vai fluir abundantemente. A sorte vai fluir de um jeito como nunca aconteceu antes em sua vida. Você merece ter uma vida cheia de riqueza, prosperidade, saúde, amor, emprego e bem-estar. Você merece ser feliz. Você merece a boa sorte. Você merece manifestar a boa sorte. Deus opera o milagre da sorte ilimitada em sua vida. A sorte infinita passa a te acompanhar todos os dias, de hoje em diante. Nesta noite, a luz divina desce até o seu quarto, tocando a sua vida, trazendo positividade, sorte e bem-estar. Essa luz divina traz as bênçãos de Deus, que vão abrindo seus caminhos e fazendo com que tudo em sua vida dê certo. Essa luz traz a infusão da boa sorte, as bênçãos e a vibração positiva que faz tudo fluir em abundância. A partir de hoje, tudo em sua vida dá certo. A partir de hoje, Deus fará a sua vida fluir perfeitamente. Tudo aquilo ao que você focar a sua atenção vai dar certo.
Todos os seus planos são abençoados nesta noite, porque Deus coloca a sorte do seu lado. A luz divina abre os seus caminhos, trazendo abundância, felicidade, bem-estar. Essa luz divina destrava a sua vida e tudo a partir de hoje vai começar a acontecer facilmente. Deus vai concedendo sorte para você em todos os aspectos da sua vida. Nesta noite, Deus vai tocando a sua realidade e permitindo que todos os seus desejos se tornem realidade. Deus derrama a energia da boa sorte em você nesta noite enquanto dorme. Nesta noite, Deus derrama um fluxo de abundância e sorte em sua vida. A sorte enviada por Deus vai se manifestando em sua vida a partir de hoje. Tudo vai dar certo para você. Tudo aquilo ao que você focar vai acontecer com sorte e abundância. Seus planos, suas metas, seus sonhos, seus objetivos vão se tornar realidade porque a sorte de Deus invade a sua vida. Deus percebe nesta noite quais são as suas necessidades. Deus percebe o quanto você precisa para ser feliz. E Deus age neste momento em seu favor, abençoando sua existência com sorte ilimitada. Deus opera neste momento o milagre da sorte e Deus te concede nesta noite a abertura de todas as portas. A sorte divina está sendo derramada em sua vida. Tudo vai fluir em sua vida com sorte abundante. A sorte abundante se conecta com a sua vida pessoal e profissional. A sorte abundante fará você ganhar dinheiro inesperado. A sorte de Deus fará você ter acesso a grandes oportunidades profissionais. A sorte divina fará você conquistar qualquer objetivo. A sorte abundante fará você acordar todos os dias com o pé direito. Caia no sono. Durma feliz, durma com Deus neste momento. Você pode relaxar o seu corpo e a sua mente, porque a sorte abundante está chegando. Deus está entregando a sorte divina para você. Deus abençoa a sua vida com a sorte abundante neste momento. Durma feliz. Durma em paz. A sorte de Deus está chegando. Você se torna uma pessoa de muita sorte. A sorte está do seu lado. A sorte é sua por direito. Durma feliz sabendo que você se torna uma pessoa de muita sorte. As pessoas vão elogiar e vão se admirar como você tem muita sorte. Você vai fazer história com tanta sorte.
Você dorme feliz, você adormece, você sabe em seu coração que Deus está abençoando a sua vida com boa sorte. Deus está te enviando a sorte abundante. Deus está abrindo seus caminhos de prosperidade, amor, saúde e bem-estar. Nesta noite, Deus te concede sorte abundante. Nesta noite, você se torna uma pessoa de muita sorte. Nesta noite, Deus te permite manifestar seus sonhos e metas. Nesta noite, Deus envia a avalanche de boa sorte para você e sua família. Você dorme com o seu corpo envolvido na energia da boa sorte. Nesta noite, Deus toca na sua mente e remove todo o pensamento negativo sobre sorte. Deus limpa o seu passado e faz você confiar que você tem muita sorte. Você é uma pessoa de muita sorte. A partir de hoje, você tem a sorte divina do seu lado. Deus purifica os seus pensamentos e agora você confia que tem sorte. Quanto mais você confia que tem sorte, mais a sorte se manifesta em sua vida. Nesta noite, Deus vai abrindo as portas da boa sorte para você. Dormindo, a sua mente relaxa definitivamente e você acessa a vibração da boa sorte. Deus está resolvendo seus problemas e te entregando muita sorte. Deus desbloqueia a sua vida, Deus abre os seus caminhos, Deus manda toda a vibração positiva até você e tudo vai fluir em abundância. A sorte vai fluir em sua vida. Você merece ter uma vida cheia de riqueza, prosperidade, amor, saúde, emprego e bem-estar. Você merece ter sorte. Você merece ser feliz. Você merece manifestar uma vida de muita sorte. Sua vida se transforma nesta noite. O milagre da boa sorte se manifesta para você. A sorte divina e abundante passa a te acompanhar todos os dias, de hoje em diante. Nesta noite, a luz divina desce até o seu quarto, abençoando a sua vida, sua existência, seus planos e metas. Essa luz divina traz as bênçãos de Deus com sorte ilimitada. Essa luz traz abertura de caminhos, abundância. Essa luz divina destrava a sua vida e faz tudo acontecer facilmente. Deus vai concedendo sorte para você em todos os aspectos da sua vida. Nesta noite, Deus vai tocando em sua vida e permitindo que todos os seus desejos se tornem realidade. Deus sopra a boa sorte em você nesta noite enquanto você dorme. Nesta noite, Deus derrama um fluxo de sorte ilimitado para você. A
a sorte ilimitada fluirá em abundância em sua vida. A partir de hoje, tudo em sua vida vai dar certo. A partir de hoje, tudo aquilo que você focar, a sorte ilimitada vai fazer acontecer. Seus planos, suas metas, seus sonhos, seus objetivos vão se tornar realidade, porque a sorte ilimitada invade a sua vida. Deus percebe suas necessidades. Deus percebe o quanto você precisa ser feliz. E Deus age neste momento em seu favor, abençoando sua existência com sorte ilimitada. Deus opera neste momento o milagre da sorte ilimitada. E Deus te concede nesta noite a abertura de todas as portas. Tudo vai fluir para você. A sorte ilimitada se conecta com a sua vida pessoal e profissional. A sorte ilimitada fará você ganhar dinheiro inesperado. A sorte ilimitada fará você ter acesso a grandes oportunidades profissionais. A sorte ilimitada fará você conquistar qualquer objetivo. A sorte ilimitada fará você acordar todos os dias com o pé direito. Caia no sono, durma com Deus, pode relaxar, a sorte ilimitada está chegando. Deus vai entregar sorte infinita para você. Deus vai abençoar a sua vida com sorte ilimitada. Durma feliz, durma em paz. A sorte ilimitada está chegando. Você já é uma pessoa de sorte. A sorte é sua por direito. As pessoas vão elogiar como você tem sorte. Você vai fazer história com tanta sorte na sua vida. Você dorme feliz, você adormece em paz, você sabe em seu coração que Deus está abençoando a sua vida. Deus está enviando sorte ilimitada, Deus está abrindo seus caminhos de prosperidade, saúde, amor e bem-estar. Nesta noite, Deus te concede sorte ilimitada. Nesta noite, Deus te permite manifestar os seus sonhos e metas. Nesta noite, Deus envia a avalanche de boa sorte para você e para sua família. Você dorme com o seu corpo envolvido na energia da boa sorte. Nesta noite, Deus toca em sua mente e remove todo o pensamento negativo sobre sorte. Deus limpa o seu passado e faz você confiar que você tem sorte. Você é uma pessoa de sorte. A partir de hoje, você tem sorte ilimitada. A
partir de hoje você tem sorte infinita. Deus purifica seus pensamentos e você confia que tem sorte. Deus vai abrindo as portas da boa sorte nesta noite. Dormindo, a sua mente relaxa definitivamente e acessa a vibração da boa sorte. Deus está resolvendo seus problemas e entregando muita sorte para você. Deus desbloqueia sua vida. Tudo vai fluir abundantemente. A sorte vai fluir de um jeito como nunca aconteceu antes em sua vida. Você merece ter uma vida cheia de riqueza, prosperidade, saúde, amor, emprego e bem-estar. Você merece ser feliz. Você merece a boa sorte. Você merece manifestar a boa sorte. Deus opera o milagre da sorte ilimitada em sua vida. A sorte infinita passa a te acompanhar todos os dias, de hoje em diante. Nesta noite, a luz divina desce até o seu quarto, tocando a sua vida, trazendo positividade, sorte e bem-estar. Essa luz divina traz as bênçãos de Deus, que vão abrindo seus caminhos e fazendo com que tudo em sua vida dê certo. Essa luz traz a infusão da boa sorte, as bênçãos e a vibração positiva que faz tudo fluir em abundância. A partir de hoje, tudo em sua vida dá certo. A partir de hoje, Deus fará a sua vida fluir perfeitamente. Tudo aquilo ao que você focar a sua atenção vai dar certo. Todos os seus planos são abençoados nesta noite, porque Deus coloca a sorte do seu lado. A luz divina abre os seus caminhos, trazendo abundância, felicidade, bem-estar. Essa luz divina destrava a sua vida e tudo a partir de hoje vai começar a acontecer facilmente. Deus vai concedendo sorte para você em todos os aspectos da sua vida. Nesta noite, Deus vai tocando a sua realidade e permitindo que todos os seus desejos se tornem realidade. Deus derrama a energia da boa sorte em você nesta noite enquanto dorme. Nesta noite, Deus derrama um fluxo de abundância e sorte em sua vida. A sorte enviada por Deus vai se manifestando em sua vida a partir de hoje. Tudo vai dar certo para você. Tudo aquilo ao que você focar vai acontecer com sorte e abundância. Seus planos, suas metas, seus sonhos, seus objetivos vão se tornar realidade porque a sorte de Deus invade a sua vida. Deus percebe nesta noite quais são as suas necessidades. Deus percebe o quanto você precisa para ser feliz. E Deus age neste momento em seu favor,
abençoando sua existência com sorte ilimitada. Deus opera neste momento o milagre da sorte e Deus te concede nesta noite a abertura de todas as portas. A sorte divina está sendo derramada em sua vida. Tudo vai fluir em sua vida com sorte abundante. A sorte abundante se conecta com a sua vida pessoal e profissional. A sorte abundante fará você ganhar dinheiro inesperado. A sorte de Deus fará você ter acesso a grandes oportunidades profissionais. A sorte divina fará você conquistar qualquer objetivo. A sorte abundante fará você acordar todos os dias com o pé direito. Caia no sono. Durma feliz, durma com Deus neste momento. Você pode relaxar o seu corpo e a sua mente, porque a sorte abundante está chegando. Deus está entregando a sorte divina para você. Deus abençoa a sua vida com a sorte abundante neste momento. Durma feliz, durma em paz. A sorte de Deus está chegando. Você se torna uma pessoa de muita sorte. A sorte está do seu lado. A sorte é sua por direito. Durma feliz sabendo que você se torna uma pessoa de muita sorte. As pessoas vão elogiar e vão se admirar como você tem muita sorte. Você vai fazer história com tanta sorte. Você dorme feliz, você adormece, você sabe em seu coração que Deus está abençoando a sua vida com boa sorte. Deus está te enviando a sorte abundante. Deus está abrindo seus caminhos de prosperidade, amor, saúde e bem-estar. Nesta noite, Deus te concede sorte abundante. Nesta noite, você se torna uma pessoa de muita sorte. Nesta noite, Deus te permite manifestar seus sonhos e metas. Nesta noite, Deus envia a avalanche de boa sorte para você e sua família. Você dorme com o seu corpo envolvido na energia da boa sorte. Nesta noite, Deus toca na sua mente e remove todo o pensamento negativo sobre sorte. Deus limpa o seu passado e faz você confiar que você tem muita sorte. Você é uma pessoa de muita sorte. A partir de hoje você tem a sorte divina do seu lado. Deus purifica os seus pensamentos e agora você confia que tem sorte. Quanto mais você confia que tem sorte, mais a sorte se manifesta em sua vida.
Nesta noite, Deus vai abrindo as portas da boa sorte para você. Dormindo, a sua mente relaxa definitivamente e você acessa a vibração da boa sorte. Deus está resolvendo seus problemas e te entregando muita sorte. Deus desbloqueia a sua vida, Deus abre os seus caminhos, Deus manda toda a vibração positiva até você e tudo vai fluir em abundância. A sorte vai fluir em sua vida. Você merece ter uma vida cheia de riqueza, prosperidade, amor, saúde, emprego e bem-estar. Você merece ter sorte. Você merece ser feliz. Você merece manifestar uma vida de muita sorte. Sua vida se transforma nesta noite. O milagre da boa sorte se manifesta para você. A sorte divina e abundante passa a te acompanhar todos os dias, de hoje em diante. Nesta noite, a luz divina desce até o seu quarto, abençoando a sua vida, sua existência, seus planos e metas. Essa luz divina traz as bênçãos de Deus com sorte ilimitada. Essa luz traz abertura de caminhos, abundância. Essa luz divina destrava a sua vida e faz tudo acontecer facilmente. Deus vai concedendo sorte para você em todos os aspectos da sua vida. Nesta noite, Deus vai tocando em sua vida e permitindo que todos os seus desejos se tornem realidade. Deus sopra a boa sorte em você nesta noite enquanto você dorme. Nesta noite, Deus derrama um fluxo de sorte ilimitado para você. A sorte ilimitada fluirá em abundância em sua vida. A partir de hoje, tudo em sua vida vai dar certo. A partir de hoje, tudo aquilo que você focar, a sorte ilimitada vai fazer acontecer. Seus planos, suas metas, seus sonhos, seus objetivos vão se tornar realidade, porque a sorte ilimitada invade a sua vida. Deus percebe suas necessidades. Deus percebe o quanto você precisa ser feliz. E Deus age neste momento em seu favor, abençoando sua existência com sorte ilimitada. Deus opera neste momento o milagre da sorte ilimitada e Deus te concede nesta noite a abertura de todas as portas. Tudo vai fluir para você. A sorte ilimitada se conecta com a sua vida pessoal e profissional. A sorte ilimitada fará você ganhar dinheiro inesperado. A sorte ilimitada fará você ter acesso a grandes oportunidades profissionais. A sorte ilimitada fará você conquistar qualquer objetivo. A sorte ilimitada para você acordar todos os dias com o pé direito.
caia no sono, durma com Deus, pode relaxar, a sorte ilimitada está chegando. Deus vai entregar sorte infinita para você. Deus vai abençoar a sua vida com sorte ilimitada. Durma feliz, durma em paz. A sorte ilimitada está chegando. Você já é uma pessoa de sorte. A sorte é sua por direito. As pessoas vão elogiar como você tem sorte. Você vai fazer história com tanta sorte na sua vida. Você dorme feliz. Você adormece em paz. Você sabe em seu coração que Deus está abençoando a sua vida. Deus está enviando sorte ilimitada. Deus está abrindo seus caminhos de prosperidade, saúde, amor e bem-estar. Nesta noite, Deus te concede sorte ilimitada. Nesta noite, Deus te permite manifestar os seus sonhos e metas. Nesta noite, Deus envia a avalanche de boa sorte para você e para sua família. Você dorme com o seu corpo envolvido na energia da boa sorte. Nesta noite, Deus toca em sua mente e remove todo o pensamento negativo sobre sorte. Deus limpa o seu passado e faz você confiar que você tem sorte. Você é uma pessoa de sorte. A partir de hoje, você tem sorte ilimitada. A partir de hoje, você tem sorte infinita. Deus purifica seus pensamentos e você confia que tem sorte. Deus vai abrindo as portas da boa sorte nesta noite. Dormindo, a sua mente relaxa definitivamente e acessa a vibração da boa sorte. Deus está resolvendo seus problemas e entregando muita sorte para você. Deus desbloqueia sua vida. Tudo vai fluir abundantemente. A sorte vai fluir de um jeito como nunca aconteceu antes em sua vida. Você merece ter uma vida cheia de riqueza, prosperidade, saúde, amor, emprego e bem-estar. Você merece ser feliz. Você merece a boa sorte. Você merece manifestar a boa sorte. Deus opera o milagre da sorte ilimitada em sua vida. A sorte infinita passa a te acompanhar todos os dias, de hoje em diante. Nesta noite, a luz divina desce até o seu quarto, tocando a sua vida, trazendo positividade, sorte e bem-estar.
Essa luz divina traz as bênçãos de Deus, que vão abrindo seus caminhos e fazendo com que tudo em sua vida dê certo. Essa luz traz a infusão da boa sorte, as bênçãos e a vibração positiva que faz tudo fluir em abundância. A partir de hoje, tudo em sua vida dá certo. A partir de hoje, Deus fará a sua vida fluir perfeitamente. Tudo aquilo ao que você focar a sua atenção vai dar certo. Todos os seus planos são abençoados nesta noite, porque Deus coloca a sorte do seu lado. A luz divina abre os seus caminhos, trazendo abundância, felicidade, bem-estar. Essa luz divina destrava a sua vida e tudo a partir de hoje vai começar a acontecer facilmente. Deus vai concedendo sorte para você em todos os aspectos da sua vida. Nesta noite, Deus vai tocando a sua realidade e permitindo que todos os seus desejos se tornem realidade. Deus derrama a energia da boa sorte em você nesta noite enquanto dorme. Nesta noite, Deus derrama um fluxo de abundância e sorte em sua vida. A sorte enviada por Deus vai se manifestando em sua vida a partir de hoje. Tudo vai dar certo para você. Tudo aquilo ao que você focar vai acontecer com sorte e abundância. Seus planos, suas metas, seus sonhos, seus objetivos vão se tornar realidade porque a sorte de Deus invade a sua vida. Deus percebe nesta noite quais são as suas necessidades. Deus percebe o quanto você precisa para ser feliz. E Deus age neste momento em seu favor, abençoando sua existência com sorte ilimitada. Deus opera neste momento o milagre da sorte e Deus te concede nesta noite a abertura de todas as portas. A sorte divina está sendo derramada em sua vida. Tudo vai fluir em sua vida com sorte abundante. A sorte abundante se conecta com a sua vida pessoal e profissional. A sorte abundante fará você ganhar dinheiro inesperado. A sorte de Deus fará você ter acesso a grandes oportunidades profissionais. A sorte divina fará você conquistar qualquer objetivo. A sorte abundante fará você acordar todos os dias com o pé direito. Caia no sono. Durma feliz, durma com Deus neste momento. Você pode relaxar o seu corpo e a sua mente, porque a sorte abundante está chegando. Deus está entregando a sorte divina para você. Deus abençoa a sua vida com a sorte abundante neste momento. Durma feliz, durma em paz. A sorte de Deus está chegando.
você se torna uma pessoa de muita sorte. A sorte está do seu lado. A sorte é sua por direito. Durma feliz sabendo que você se torna uma pessoa de muita sorte. As pessoas vão elogiar e vão se admirar como você tem muita sorte. Você vai fazer história com tanta sorte. Você dorme feliz, você adormece, você sabe em seu coração que Deus está abençoando a sua vida com boa sorte. Deus está te enviando a sorte abundante. Deus está abrindo seus caminhos de prosperidade, amor, saúde e bem-estar. Nesta noite, Deus te concede sorte abundante. Nesta noite você se torna uma pessoa de muita sorte. Nesta noite, Deus te permite manifestar seus sonhos e metas. Nesta noite, Deus envia a avalanche de boa sorte para você e sua família. Você dorme com o seu corpo envolvido na energia da boa sorte. Nesta noite, Deus toca na sua mente e remove todo o pensamento negativo sobre sorte. Deus limpa o seu passado e faz você confiar que você tem muita sorte. Você é uma pessoa de muita sorte. A partir de hoje você tem a sorte divina do seu lado. Deus purifica os seus pensamentos e agora você confia que tem sorte. Quanto mais você confia que tem sorte, mais a sorte se manifesta em sua vida. Nesta noite, Deus vai abrindo as portas da boa sorte para você. Dormindo, a sua mente relaxa definitivamente e você acessa a vibração da boa sorte. Deus está resolvendo seus problemas e te entregando muita sorte. Deus desbloqueia a sua vida, Deus abre os seus caminhos, Deus manda toda a vibração positiva até você e tudo vai fluir em abundância. A sorte vai fluir em sua vida. Você merece ter uma vida cheia de riqueza, prosperidade, amor, saúde, emprego e bem-estar. Você merece ter sorte. Você merece ser feliz. Você merece manifestar uma vida de muita sorte. Sua vida se transforma nesta noite. O milagre da boa sorte se manifesta para você. A sorte divina e abundante passa a te acompanhar todos os dias, de hoje em diante. Nesta noite, a luz divina desce até o seu quarto, abençoando a sua vida, sua existência, seus planos e metas. Essa luz divina traz as bênçãos de Deus com sorte ilimitada. Essa luz traz abertura de caminhos, abundância. Essa luz divina destrava a sua vida e faz tudo acontecer facilmente.
Deus vai concedendo sorte para você em todos os aspectos da sua vida. Nesta noite, Deus vai tocando em sua vida e permitindo que todos os seus desejos se tornem realidade. Deus sopra a boa sorte em você nesta noite enquanto você dorme. Nesta noite, Deus derrama um fluxo de sorte ilimitado para você. A sorte ilimitada fluirá em abundância em sua vida. A partir de hoje, tudo em sua vida vai dar certo. A partir de hoje, tudo aquilo que você focar, a sorte ilimitada vai fazer acontecer. Seus planos, suas metas, seus sonhos, seus objetivos vão se tornar realidade, porque a sorte ilimitada invade a sua vida. Deus percebe suas necessidades. Deus percebe o quanto você precisa ser feliz. E Deus age neste momento em seu favor, abençoando sua existência com sorte ilimitada. Deus opera neste momento o milagre da sorte ilimitada. E Deus te concede nesta noite a abertura de todas as portas. Tudo vai fluir para você. A sorte ilimitada se conecta com a sua vida pessoal e profissional. A sorte ilimitada fará você ganhar dinheiro inesperado. A sorte ilimitada fará você ter acesso a grandes oportunidades profissionais. A sorte ilimitada fará você conquistar qualquer objetivo. A sorte ilimitada fará você acordar todos os dias com o pé direito. Caia no sono, durma com Deus, pode relaxar, a sorte ilimitada está chegando. Deus vai entregar sorte infinita para você. Deus vai abençoar a sua vida com sorte ilimitada. Durma feliz, durma em paz. A sorte ilimitada está chegando. Você já é uma pessoa de sorte. A sorte é sua por direito. As pessoas vão elogiar como você tem sorte. Você vai fazer história com tanta sorte na sua vida. Você dorme feliz, você adormece em paz, você sabe em seu coração que Deus está abençoando a sua vida. Deus está enviando sorte ilimitada. Deus está abrindo seus caminhos de prosperidade, saúde, amor e bem-estar. Nesta noite, Deus te concede sorte ilimitada. Nesta noite, Deus te permite manifestar os seus sonhos e metas. Nesta noite, Deus envia a avalanche de boa sorte para você e para sua família. Você dorme.
dorme com o seu corpo envolvido na energia da boa sorte. Nesta noite, Deus toca em sua mente e remove todo o pensamento negativo sobre sorte. Deus limpa o seu passado e faz você confiar que você tem sorte. Você é uma pessoa de sorte. A partir de hoje, você tem sorte ilimitada. A partir de hoje, você tem sorte infinita. Deus purifica seus pensamentos e você confia que tem sorte. Deus vai abrindo as portas da boa sorte nesta noite. Dormindo, a sua mente relaxa definitivamente e acessa a vibração da boa sorte. Deus está resolvendo seus problemas e entregando muita sorte para você. Deus desbloqueia sua vida. Tudo vai fluir abundantemente. A sorte vai fluir de um jeito como nunca aconteceu antes em sua vida. Você merece ter uma vida cheia de riqueza, prosperidade, saúde, amor, emprego e bem-estar. Você merece ser feliz. Você merece a boa sorte. Você merece manifestar a boa sorte. Deus opera o milagre da sorte ilimitada em sua vida. A sorte infinita passa a te acompanhar todos os dias, de hoje em diante. Nesta noite, a luz divina desce até o seu quarto, tocando a sua vida, trazendo positividade, sorte e bem-estar. Essa luz divina traz as bênçãos de Deus, que vão abrindo seus caminhos e fazendo com que tudo em sua vida dê certo. Essa luz traz a infusão da boa sorte, as bênçãos e a vibração positiva que faz tudo fluir em abundância. A partir de hoje, tudo em sua vida dá certo. A partir de hoje, Deus fará a sua vida fluir perfeitamente. Tudo aquilo ao que você focar a sua atenção vai dar certo. Todos os seus planos são abençoados nesta noite, porque Deus coloca a sorte do seu lado. A luz divina abre os seus caminhos, trazendo abundância, felicidade, bem-estar. Essa luz divina destrava a sua vida e tudo a partir de hoje vai começar a acontecer facilmente. Deus vai concedendo sorte para você em todos os aspectos da sua vida. Nesta noite, Deus vai tocando a sua realidade e permitindo que todos os seus desejos se tornem realidade. Deus derrama a energia da boa sorte em você nesta noite enquanto dorme. Nesta noite, Deus derrama um fluxo de abundância e sorte em sua vida. A sorte enviada por Deus vai se manifestando em sua vida a partir de hoje.
tudo vai dar certo para você. Tudo aquilo ao que você focar vai acontecer com sorte e abundância. Seus planos, suas metas, seus sonhos, seus objetivos vão se tornar realidade porque a sorte de Deus invade a sua vida. Deus percebe nesta noite quais são as suas necessidades. Deus percebe o quanto você precisa para ser feliz. E Deus age neste momento em seu favor, abençoando sua existência com sorte ilimitada. Deus opera neste momento o milagre da sorte e Deus te concede nesta noite a abertura de todas as portas. A sorte divina está sendo derramada em sua vida. Tudo vai fluir em sua vida com sorte abundante. A sorte abundante se conecta com a sua vida pessoal e profissional. A sorte abundante fará você ganhar dinheiro inesperado. A sorte de Deus fará você ter acesso a grandes oportunidades profissionais. A sorte divina fará você conquistar qualquer objetivo. A sorte abundante fará você acordar todos os dias com o pé direito. Caia no sono. Durma feliz, durma com Deus neste momento. Você pode relaxar o seu corpo e a sua mente, porque a sorte abundante está chegando. Deus está entregando a sorte divina para você. Deus abençoa a sua vida com a sorte abundante neste momento. Durma feliz, durma em paz. A sorte de Deus está chegando. Você se torna uma pessoa de muita sorte. A sorte está do seu lado. A sorte é sua por direito. Durma feliz sabendo que você se torna uma pessoa de muita sorte. As pessoas vão elogiar e vão se admirar como você tem muita sorte. Você vai fazer história com tanta sorte. Você dorme feliz, você adormece, você sabe em seu coração que Deus está abençoando a sua vida com boa sorte. Deus está te enviando a sorte abundante. Deus está abrindo seus caminhos de prosperidade, amor, saúde e bem-estar. Nesta noite, Deus te concede sorte abundante. Nesta noite, você se torna uma pessoa de muita sorte. Nesta noite, Deus te permite manifestar seus sonhos e metas. Nesta noite, Deus envia a avalanche de boa sorte para você e sua família. Você dorme com o seu corpo envolvido na energia da boa sorte. Nesta noite, Deus toca na sua mente e remove todo o pensamento negativo sobre sorte. Deus limpa o seu passado e faz você confiar que você tem muita sorte.
Você é uma pessoa de muita sorte. A partir de hoje, você tem a sorte divina do seu lado. Deus purifica os seus pensamentos e agora você confia que tem sorte.